Araranguá. Clube da Fraternidade. Um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Apresentação: Roberto Vitorino. Olá, amigo e amigo ouvinte. Olá, você, seguidor nas nossas redes sociais. Estamos iniciando mais um programa do Clube da Fraternidade e hoje, com uma observação, devido ao feriado da sexta-feira, nós estamos com esse programa gravado. E você que está na nossa rede social, você pode mandar suas mensagens, que depois a gente vai acompanhá-las e responder. Só não estamos em funcionamento com o nosso telefone. Então, hoje nós não temos o 3386-1400, não está funcionando. Tá ok? Mas nas redes, eu aguardo as mensagens de vocês e na próxima semana a gente pode divulgar. Tá bom? Então, nós vamos começar o nosso programa, como sempre, com uma pequena reflexão. Momento de reflexão. Do livro Reflexões, volume 1, Antônio de Aquino, pelo médium Altivo Panfiro, das edições Leon Denis. E a lição de hoje é a número 26. Os dias se sucedem. A cada noite, mais um dia. A cada dia, mais outro e mais outro. Constituindo uma semana, um mês, um ano, uma década. A cada dia, uma nova oportunidade de estudos e trabalho no bem e de renovação das nossas almas. Então, Antônio de Aquino, como sempre, nos lembrando que tudo deve ser feito sequencialmente, passo a passo, sem correr. A natureza nos ensina. Então, quando ele coloca cada dia, uma noite, um dia, a sucessão das horas, dos dias, do tempo, né, de uma maneira geral, e ele está nos lembrando que todo dia, toda hora, todo momento é oportunidade de nós estudarmos, ou seja, buscar o conhecimento, que é muito importante. Até porque o conhecimento o espírito não perde jamais. E ele completa: saber sem fazer nada com o conhecimento também não é sábio, né? Então nós temos que aprender para usar tudo aquilo que a gente aprende, tudo aquilo que a gente estudou, no trabalho do bem. Então, realizar o bem. E quando nós estamos fazendo isso, naturalmente nós estamos renovando a nossa alma, o nosso espírito, essa nossa capacidade de evoluir cada vez mais. Então fica aqui a recomendação do nosso irmão Antônio de Aquino, para que tenhamos oportunidades aproveitadas de cada minuto, cada momento, cada hora, e aprender, colocar para o bem e crescer espiritualmente. A emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Datas especiais. O dia 26 de março é o dia do cacau, também chamado o dia do chocolate. E tem tudo a ver, né, com essa semana em que se comemora a Páscoa. E o cacau, então, é a principal matéria-prima para a produção do chocolate. O cacau é um fruto típico da América Central e da América do Sul, mas também é encontrado em várias outras regiões da África e da Ásia. No Brasil, atualmente, nós somos o quinto maior produtor de cacau do planeta.
E 95% da produção nacional ela vem da Bahia. E é importante discutir, principalmente nas escolas, o papel econômico que o cacau representou no nosso país lá no século XIX, início do século XX, né? Particularmente na região sul da Bahia. A nossa literatura é rica, né, em mostrar os famosos barões do cacau, né? Naquela época, com as grandes fazendas, e a dificuldade que surgiu no nosso país com as doenças que apareceram, né? Tem uma doença chamada vassourinha da bruxa, e ela destrói o cacau, é impressionante. E essa doença ela apareceu aqui no Brasil, né? Essa praga, e esse dia foi criado exatamente para que a gente busque constantemente soluções, né, para proteger o cacaueiro, né, do estado do Espírito Santo e da Bahia. O Espírito Santo também tem bastante produção de cacau. Havia um projeto também na Amazônia, que eu não sei nesse momento como ele está, né? Eu, quando morei na Bahia, eu tive a oportunidade de conhecer algumas fazendas de cacau, né? Um projeto da época CEPLAC, né? Como era a sigla, né? Aquele centro, né, de planejamento, né, de todo o estudo do cacau. E é uma visita que quem tiver a oportunidade vale a pena conhecer. É impressionante o ciclo e todo o trabalho que é feito para manter o cacau e, em consequência, né, vem a produção do chocolate. Então, nós produzimos ainda muito cacau, já produzimos chocolate, mas a maior parte do nosso cacau ainda é exportado. E ele retorna como iguarias, né, com preços realmente bem elevados. E nós temos que buscar promover também a nossa indústria cacaueira, né, de tal maneira que a gente possa voltar a ter um grande destaque no comércio internacional. Então fica aqui o nosso registro para esse produto tão maravilhoso que poucas pessoas eu conheço que não admiram. Cacau é quase que unanimidade. Destaque espírita. O nosso destaque de hoje é a desencarnação de Antônio Luiz Saião. Esse nosso irmão nasceu na cidade do Rio de Janeiro em 12 de abril de 1829. E ele retornou à pátria espiritual no dia 31 de março de 1903. Estava próximo de completar 74 anos de idade. Ele se diplomou em ciências jurídicas na capital de São Paulo e retorna ao Rio para exercer a advocacia. Em 1878, ele se torna espírita e se coloca entre os pioneiros do nascente espiritismo mundial e pioneiro do espiritismo no Rio de Janeiro. Ele é um dos fundadores do Grupo dos Humildes, que depois foi denominado Grupo Ismael da Federação Espírita Brasileira, e foi diretor desse grupo. O Grupo Ismael tem contribuído, né, para que a FEB, contribuiu, né, para que a FEB se transformasse na Casa Mater do Espiritismo Brasileiro, e arregimentando para a doutrina nomes como Bittencourt Sampaio, Bezerra de Menezes, Everton Quadros, Dias da Cruz e tantos outros que a gente tem lembrado aqui sempre que possível no nosso Destaque Espírita, né? A vida de Saião foi um exemplo de amor e trabalho. Foi escritor, jornalista, pregador e propagador da doutrina espírita. Realizou inúmeras obras de assistência aos humildes e necessitados. Modesto e dedicado a bem servir ao Senhor, jamais se deixou atingir pelo orgulho, pela vaidade ou pelas sugestões da opulência, da ostentação. Tomou por companheiro e mestre seu colega Bittencourt Sampaio,
que tão bem soube orientá-lo, tanto na terra como no espaço, depois, mais tarde, né? Amparando e encorajando, através de suas orientações objetivas e seguras, frutos de sua ascendência moral. Saião, no seu lar, nos tempos da escravidão, transformava a sua casa em verdadeiro paraíso para os irmãos cativos. Nele eram acolhidos e tratados pelo Senhor como irmãos e amigos, o que logo os transformava em verdadeiros membros da sua família. Isso realmente é um destaque, porque naquela época isso não era comum. Então ele foi realmente um espírito à frente do seu tempo, né? E nosso irmão registrou que o digam os Moisés, Celestinos, Marias e Joanas, cujos filhos eram por ele acalentados e muitas vezes em seus braços entregavam o espírito ao Criador. Então ele socorreu muita gente, realmente. Jamais irmão algum que lhe pediu pão ou solicitou abrigo passou fome ou se viu privado de teto. Bastava saber onde estava a miséria para que Saião corresse pressuroso a ampará-la. Os seus atos de caridade são inúmeros. A sua vida como espírita foi cheia de lutas impossíveis de serem descritas hoje, com ênfase que tiveram na época. Basta lembrar que até bem pouco tempo atrás, devido ao preconceito da sociedade da época, para ser espírita era necessária muita coragem. Então imaginemos 1878. Saião e Bittencourt Sampaio pertenceram à sociedade Deus, Cristo e Caridade, e depois de um período eles constituíram o Grupo dos Humildes em junho de 1880, e Saião dirigia essa estrutura, né, e administrava materialmente, né, com os seus próprios recursos. E o dirigente espiritual era o espírito Ismael. Na primeira fase desse grupo, ela está descrita no livro Trabalhos Espíritas, de autoria de Saião. Essa época foi muito difícil, custou muitas lágrimas ao nosso companheiro. Na segunda fase, um pouco mais calma, permitiu que ele publicasse seu segundo livro, Estudos Evangélicos, um livro que até hoje presta relevante serviço a todos que se entregam ao estudo da doutrina espírita. Nesse período que ocorre o desencarne do amigo, mestre e mentor Bittencourt Sampaio, e o grupo entra então na sua terceira fase, já não tão tumultuada, muito mais tranquila, mas com lutas e trabalho árduo. E desse período, ele traz os livros Jesus perante a Cristandade e um outro livro de Jesus para as Crianças, ditado agora pelo amigo espiritual Bittencourt Sampaio e publicado por Saião. Iniciou a redação de um livro também, Do Calvário ao Apocalipse. As edições de Estudos Evangélicos esgotaram-se, né, e ele reeditou com um novo título, Elucidações Evangélicas, e enriqueceu com várias comunicações recebidas no grupo e portadoras de muita luz e esclarecimento sobre diversos pontos estudados. Saião pressentiu o término de sua jornada na Terra poucos dias antes de sua partida. Então, apresentando um exemplar de Elucidações Evangélicas que acabara de sair do prelo, Saião anunciou a um amigo: "Este é o último canto do cisne." Dias depois, deixava o fardo pesado da matéria e voava para a verdadeira pátria, onde foi receber do Divino Mestre o prêmio de tanta luta e sacrifício, suportado sem queixa nem revolta. Se a vida de Saião foi um exemplo digno de ser imitado, a sua desencarnação não foi menos. Durante a enfermidade que o acometeu, mesmo acusando grande sofrimento, jamais se queixou. Ao contrário, dizia sempre que se fizesse a vontade de Deus.
O seu desprendimento foi calmo e tranquilo. Desencarnou como justo, balbuciando uma Ave Maria. Então, eu fiz questão de ler esse documento quase que integral, né? Porque realmente mostra aqui o cidadão, né? O profissional, o espírita, o cristão, o assistente social, né? Aquele que acolhia, verdadeira raridade na época que ele viveu, né? Então, é um homem realmente para nós admirarmos e levarmos as nossas preces, a nossa gratidão por tudo que ele nos deixou. Esses livros estão disponíveis até hoje, vale a pena conhecer. E aquilo que eu li aqui, vocês podem encontrar no nosso site, radioriodejaneiro.digital, notícias do clube, e a nossa fonte de consulta também está lá. Então fica aqui o nosso registro da desencarnação de nosso irmão Saião e toda a sua contribuição para o movimento espírita como um todo. A voz do clube. Bom, esse nosso quadro, ele tem uma finalidade, né, muito grande de acolher a palavra daqueles que participam conosco. Então você que nos assiste, que nos ouve, né, você pode mandar sua mensagem para nós falando sobre a importância da rádio na sua vida. Pelo telefone 21-3386-1400 e pelo WhatsApp 21-984-7633. Você grava e manda para nós e nós vamos divulgar com muita alegria aqui, porque é importante que as pessoas saibam o sentimento, principalmente, que cada um de vocês participam conosco, né, de estar junto conosco aqui na nossa rádio. E hoje nós temos duas irmãs, a Marinalva Melo, do bairro da Penha, aqui no Rio, e a Elizabeth Silva, do bairro Itaipu, em Niterói. Ou melhor, Itaipuaçu, em Niterói. Então vamos ouvir as nossas irmãs. Boa tarde. Meu nome é Marinalva de Santana Melo. Moro na Penha, Rio de Janeiro. Sou ouvinte da Rádio Rio de Janeiro há muitos anos. Desde que me conheci como espírita, a primeira coisa que eu conheci pela casa que eu frequentava na época, eu conheci a Rádio Rio de Janeiro. Agora eu frequento outra casa que também abraça a Rádio Rio de Janeiro. A rádio é uma bênção nas nossas vidas, porque temos muito estudo, muito esclarecimento, e eu sou feliz por conhecer essa abençoada emissora da fraternidade. Que Jesus possa iluminar cada vez mais a nossa casa da fraternidade, derramando muitas bênçãos e muita luz para todos. Fiquem todos com Deus. Boa tarde, sou Elizabeth Silva Matos, moradora de Itaipuaçu, Maricá. A Rádio Rio de Janeiro tem me feito companhia constante. Agradeço a todos os participantes das palestras, que têm incentivado muito as nossas vidas, elucidado algumas situações, problemas. Muito obrigada. Então nós é que agradecemos, né? O agradecimento é nosso. Nosso muito obrigado a Marinalva e a Elizabeth, né? E a Marinalva destacou, né, a questão da divulgação da nossa rádio na Casa Espírita. Então observe que em duas casas em que ela participou, lá foram falados sobre a rádio, foi divulgado, e isso, de certa forma, contribuiu para que ela se mantivesse ao longo desses anos, né, acompanhando a nossa programação aqui, estudando conosco.
E a Elizabeth também deixou claro para nós, né, que tem momentos difíceis nas nossas vidas e que a rádio acaba colocando ali, às vezes parece que está falando exatamente para nós, para nos ajudar naquela situação que nós estamos vivenciando. Então, é exatamente esse o espírito que a gente busca, né, com esse quadro, que as pessoas ouçam como a rádio faz bem a tantas pessoas. E faz bem a todos nós, porque abre um espaço para nós trabalharmos aqui, os nossos funcionários e nós, os voluntários, né, que é um trabalho muito grande. Só voluntários nós somos mais de 80. Então não é fácil manter aqui. Funcionários, 29. Então vocês vejam, mais de 100 pessoas para manter esta rádio funcionando. E o Clube da Fraternidade é que proporciona os recursos para que a gente possa manter no ar a nossa rádio, né? Então, hoje, como nós estamos com esse programa gravado, eu não vou falar sobre os aniversariantes, eu vou esperar fechar essa semana, e na próxima semana nós vamos falar sobre os aniversariantes da quinzena, né? E uma coisa é certa, os aniversariantes estão recebendo a sua cartinha com as suas, com a nossa mensagem, né? Com o nosso carinho. E a gente não pode esquecer, né? Eu já aproveitei o gancho aqui da palavra da Marinalva, da importância de divulgar a nossa rádio. Hoje nós temos um aplicativo moderno, fácil, de fácil acesso. Esse nosso aplicativo, Rádio Rio de Janeiro Oficial, que qualquer pessoa pode baixar no seu celular e vai ter acesso em qualquer lugar do mundo onde tiver internet, vai ter acesso à nossa programação aqui online, a nossa programação no exato momento que ela está sendo divulgada. E ainda vai permitir, através dos outros nossos canais, né, do nosso site, radioriodejaneiro.digital, buscar aqui os programas que já foram passados, né, buscar o nosso acervo. Então, hoje, a grande tônica é que nós divulguemos o aplicativo. É fácil de ser instalado numa reunião pública na nossa casa, rapidamente eu conversando com as pessoas, duas, três pessoas baixaram ali na hora que não tinham e passaram a ser ouvintes da nossa rádio. Então, divulga a nossa rádio onde quer que você esteja. Na sua casa espírita, na fila do nosso supermercado, que ele puxa aquele papo um com o outro, né? Aproveita para lançar uma mensagem do bem e fala que existe uma rádio 24 horas, cristã, espírita. Eu acho importante falar que ela é cristã, porque muitas pessoas, quando a gente fala que é espírita, eles confundem as religiões com as seitas, né? Com as diversas linhas, as religiões afro. Todas são válidas, todas são maravilhosas, mas a nossa religião, ela é cristã espírita. Então, o nosso farol é Jesus. Então, a pessoa precisa conhecer um pouquinho mais e com esse gancho, né, de cristã espírita, ela vai abrir um pouquinho, se ela tiver algum preconceito, alguma reserva, ela vai se abrir, vai aceitar e vai nos ouvir. E aí a gente deixa por conta dela o seu próprio julgamento, né? Então divulga onde estiverem, e aquelas pessoas que participam do nosso clube, entram, né, para assistir a nossa programação, a grande maioria entra para o nosso clube. E nós estamos fazendo um trabalho grande aqui no nosso clube de reajuste para que ele possa ser realmente um clube, em que as pessoas que contribuem recebam algum tipo de contrapartida. Nós ainda temos poucas coisas para oferecer, mas nós estamos buscando mais coisas para que as pessoas realmente contribuam e tenham alguns benefícios imediatos, né? E é um trabalho que não é brincadeira, é um trabalho que já há algum tempo a gente vem tentando fazer, não é fácil, mas a gente já está conseguindo e a gente vai chegar lá exatamente onde a gente precisa. Então, meus irmãos, fica aqui
o nosso agradecimento a todos e os nossos votos de muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Clube da Fraternidade, um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. A Rádio Rio de Janeiro agora está na palma da sua mão. Baixe gratuitamente o aplicativo da Rádio. Rádio Rio de Janeiro. Na Play Store ou App Store. No seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. E você pode ver e ouvir a emissora da Fraternidade, saber detalhes da programação da rádio, se inscrever no Clube da Fraternidade e ainda ficar por dentro das novidades da sua Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro, há 52 anos, a emissora da Fraternidade, cada vez mais perto de você.